do mercado, quer de saídas, quer de entradas, que é o oposto do que acontece no Boa Vista. Sim, sem dúvida. E depois com a continuidade. A posse troca com Moussa Marega. Cobertura, a bola sai pela linha de fundo, é pontapé de baliza a favorecer a equipa do Boa Vista. É, cobertura de Jesus Gomes, tentou forçar Marega à passagem, não conseguiu passar pelo adversário. E, portanto, a pontapé de baliza para lá o Jardim. Bate o guarda-redes da equipa achadrezada, de bola para Javi Garcia. A colocar agora em Jesus Gomes. Jesus Gomes abrindo na direção de Reggie Cannon. Mas nota-se que o Futebol Clube do Porto dá alguma iniciativa ao Boa Vista. Não lhe quer contrariar aquilo que é os seus princípios de sair a jogar. Recebe Corona, levanta, era para Marega. Marega pedia a bola no pé, a bola foi na profundidade. Controlo por parte de Jesus Gomes. Parou, atrás agora para Léo Jardim. E está Javi, já viu o Ricardo Mangas sobre o lado esquerdo. Javi Garcia para Jesus Gomes. Controla o mexicano, pé esquerdo, levanta, é para Bengouché, lá vai o Hondurenho. Procurar o lado esquerdo, tem Ricardo Mangas aberto. Antes, porém, faz a bola passar por Jesus Gomes. Rami. Tenta colocar a bola em Manafá. Desvia para o controle por parte de Jesus Gomes. Corte de Manafá, de primeira para Marega. Já recebeu o Rodolfo, faltou-lhe apoio do lado esquerdo. Está a chegar agora Manafá. Viu uma segunda linha com o Oribe. Tirou Jesus Gomes. Responde a Boa Vista. Zero para o Boa Vista, zero para o Futebol Clube do Porto neste derby da cidade. Algum muitos metros até chegar lá à era do Futebol Clube do Porto. Tira Alexel, fica à procura da bola. Acaba por fora do Boa Vista. Revemos o lance. Dança à frente dos adversários, o atraso para Jesus Gomes. Nuno Santos definindo pastas do Uribe. Ainda a resposta do Porto, agora com Manafá para Corona, desviando para a zona central, vai à dividida Otávio. Ângelo Gomes, o atraso agora na direção de Rami. Rami para Jesus Gomes, outra vez Rami. E anda para Ângelo Gomes, o atraso para Jesus Gomes. Rami, de novo Javi Garcia. Otávio definiu para Corona. Ainda a Corona, adianta e o corte protagonizado por... Do controlo de Corona para depois. Corona, boa recepção, Corona consegue orientar bem, procurar a diagonal, bem o passe de Jesus, insiste indo ao Porto com Marega, a tentar definir para Corona, fora de jogo. Mas a recepção de bola de Corona muito é qualquer bom. Coisa. Muito a correr sem abrandar a mão. Mas chamar um pouco mais a atenção que é Paulinho. Paulinho quando intervém é com intensidade, com velocidade, sempre capacidade. Apanha também um defesa central do melhor que há. A minha perspectiva é que é Pepe. Duelo com o Regicano. Entrega a Corona, desvia para o golo. Corona, pé esquerdo, a fazer o golo no estádio do Bessa. Desfazendo Corona, Jesus Gomes na recuperação, entrega agora Rami. Regresso ao futebol português deste jogador que entre 2009 e 2012 jogou no Benfica. Alex Telles, pé esquerdo do cruzamento, tenta chegar Sérgio Oliveira, chega tarde, quando chega... Está audível o pito de Luís Godinho, Sérgio Oliveira a bater, golo! A bola desvia, altera a trajetória, vai para o fundo da baliza, 59 minutos de jogo no Bessa, 2-0. Otávio preparou o remate, depois tentou picar, corte de Otávio, recuperação de Ângelo Gomes. Agora é Jesus Gomes. Luís Dias, primeira, com Otávio, tenta ligar com Marega, ainda nas costas, era a segunda bola, aproveita Sérgio Oliveira, Marega, bem jogado, no espaço para o remate e o golo, terceiro do Futebol Clube do Porto, Marega aos 67 minutos. Sem complicar. Sai! Otávio, Marega, pode fazer o quarto, faz mesmo, não perdoa, Marega, 4-0 para o Futebol Clube do Porto, 71 minutos de jogo no Bessa. Colocar a bola em show, agora para Jesus Gomes, corte de Babemba, Corona. E vamos tentar perceber no Porto. Reizinho parece que entrou no Boa Vista.